7h20. Tati. Kátia. Tati. Oi, Tati. Opa, Tati. Atrás da boa noite. Boa noite. Adilson. Adilson. Cleison. Wilson. Sejam bem-vindos e boa noite para todo mundo. Janaína Borba. Janaína Borba. Vamos aí, Janaína. Ide Guarturuí. Bem-vindo. A Janaína já compartilhou. Isso aí, Janaína, vamos compartilhar. Tânia. Tânia. Tati, vou compartilhar, hein, Tati. Mãe. Felipe. Tio Jorge. Fala, Jorge. Caroline. Caroline. O Joãozinho. João. Tá dando boa noite, capitão de Marighella. Boa noite, capitão. Cláudia Calazans. Cláudia Calazans. Bem-vinda, Cláudia. Tem muita gente que entrou que não tá aparecendo, tá? Tem muita gente entrando aí que nós não estamos conseguindo ver aqui, tá? Sejam todos bem-vindos e boa noite para todos. Aline Alves.
Aline Alves, bem-vinda. Marcos Gislene. Marcos, Gislene, Jamil. Gabriel e Jamile. A dona Neuzi. Luiz. Dona Neuzi, bem-vindos. Todo mundo bem-vindo. Dona Neuzi falou da saudade do pai. Dona Neuzi falou da saudade do pai. Também tô com saudade de todo mundo. Compartilhar, gente. Eduardo. Fala, Eduardo. Bem-vindo, Eduardo. Dona Terezinha. Dona Terezinha. A Tati compartilhou, o João compartilhou. É isso aí, hein, gente. Eu gostei de ver, hein? É, nós não estamos com nós, não. Nós somos ativos. Facebook acabou de nós. Sou Oswaldo, dando boa noite. Seu Oswaldo, boa noite, seu Oswaldo. Dona Terezinha, boa noite. Dona Edna. Dona Terezinha, boa noite. A Brenda Benjamin entraram. Brenda e Benjamin, boa noite. Ouviu, Benjamin? Dona Sandra, mãe do Júnior. Dona Sandra, a mãe do Juninho. A Jaque. Jaqueline. Dona Ilma. Dona Ilma, seu Getúlio. Gilberto Schweitzer. Gilberto Schweitzer. Chegai-vos. Outras voltamos a Deus. Miriam Schweitzer. Midian, a bela do Beto. Dando boa noite. A Jaque já compartilhou. Boa noite, Midian. Miriam Ferreira. Fala, Miriam. Provavelmente o Ferreira também. Ferreira, Miriam. Bem-vindo e boa noite a vocês. Braido. Olá, Braido. Bem-vindo. Diácono Braido. Diácono Braido. O grande pescador. O homem do robalo.
É contigo, sermão. Bem, meus irmãos, nós vamos dar início ao nosso estudo bíblico desta noite. E nós vamos iniciar com uma oração. Oremos. Santo Deus eterno Pai, nós te louvamos agradecido mais uma vez por podermos, ó Deus, estudar a tua palavra e podemos assim, ó Deus, dar o testemunho e que a tua palavra, ó Deus, venha nos sustentar, venha nos orientar, nos edificar, para que possamos, ó Deus, crescer espiritualmente diante de ti. Fortaleça-nos na nossa fé, ó Pai, nós clamamos a ti. Também te pedimos, ó Deus, a tua bênção para remover, ó Deus, esse vírus que aí está, de acordo com o teu plano, de acordo com a tua soberana e digna vontade. Perdoa, Deus, o nosso pecado e as nossas falhas diante de ti. É o que nós clamamos em Cristo Jesus, o teu Filho amado. Amém, Pai. Meus irmãos, o tema de hoje, o texto que nós vamos ler é somente um versículo, porque é muito conhecido da igreja, o contexto do texto. Então, Pedro nega Jesus. Esse é o contexto. Mas nós vamos estudar hoje um versículo. É o versículo 18, de João 18. João 18, versículo 18. Que diz assim: Ora, os servos e os guardas estavam ali, tendo acendido um braseiro, por causa do frio, e aquentando-se, Pedro estava no meio deles, aquentando-se também. Meus irmãos, quando nós olhamos para esse quadro que está diante de nós hoje, nós podemos aprender algo maravilhoso a respeito da palavra de Deus nos traz. O que nós vamos chamar esse título de hoje é Procurando uma Fogueira. Isso. Procurando uma fogueira. Esse será o tema de hoje. Se você pegar o quadro e olhar Pedro ali perto da fogueira, dá para a gente até conseguir idealizar a imagem, né, desse episódio. Noite escura, Pedro está ali, Jesus está sendo preparado para a crucificação, julgamento, e ali está o Pedro, sozinho, perto da fogueira. E o que nós vamos falar hoje, meus irmãos, procurando uma fogueira, ela traz algo precioso para nós, que é baseado no princípio de que há momentos na vida, meus irmãos, na vida que nossos corações tendem a esfriar-se. Todas as coisas ao redor não nos motivam. As pessoas, a igreja, nosso trabalho, até mesmo a família. Aí descobrimos que até os mais fervorosos podem esfriar. É verdade, meu irmão? Até os mais próximos de Cristo também esfriam. Esfriam o seu coração. A Bíblia vai dizer aqui nesse texto que Pedro já vinha esfriando-se há algum tempo. E quando começou todo esse aperto para pegar Jesus Cristo, lá em Mateus 26, 58, registra que Pedro seguia Jesus de longe. Esses são os passos que uma pessoa dá quando ela começa a esfriar. Esfria-se espiritualmente diante de Deus, esfria-se perdendo o estímulo, desanimando. Às vezes a situação é grave, a situação é difícil, ora, busca, não obtém resposta. E há uma tendência muito séria e muito grave de esfriar, de nós esfriarmos por dentro, né? Somos capazes de esfriar, meus irmãos. Não bote no seu coração que você é uma pessoa que nunca vai esfriar, que vai estar sempre animado. Não faz isso. Não bota não, porque todos nós temos a possibilidade de esfriar. E em determinado momento as coisas parecem que não estão bom para nós. E você começa a focar em determinadas coisas e vai desanimando, e vai se esfriando. E quando de repente você vê, você está envolvido com as coisas do mundo. E nós temos que aprender que o mundo é uma região fria para as coisas espirituais.
Pode ter certeza. O mundo que não é o nosso, o mundo da igreja, o mundo da vida espiritual, o mundo da palavra de Deus, né? A vida no reino de Deus, lá fora, meus irmãos. E quando alguém, como nós estamos vendo aqui, ele está envolvido lá fora, e ele descobriu que o mundo não é um lugar para nós. O mundo é um lugar que vai trabalhar para esfriar o nosso coração. O mundo é uma região fria para as pessoas que querem ser espirituais. O mundo é uma região muito fria para aquele que quer ser crente de verdade. Há muitos obstáculos, tá? Às vezes é por causa... E é interessante que essa questão de nós esfriarmos, tá? Eu acredito que uma grande quantidade de pessoas, por mais que esteja na igreja, seja forte lá, muitas das vezes nós estamos lá mais pela aparência, mas por dentro já apagou-se aquela chama. E aí nós começamos a observar coisas por causa do nosso pecado inato da nossa natureza, tá? Somos demasiadamente capazes de nos tornarmos indiferentes ou frios. Somos, meus irmãos. Nós temos uma capacidade muito grande de nos tornarmos indiferentes. E nós temos que estar vigiando essas questões da nossa vida. Por quê? Porque constantemente nós somos desestimulados. Muito constantemente as pessoas não estão nos ajudando a nos manter aquecidos, né? E é bom nós termos essa consciência. Quantas vezes eu já vi, meus irmãos, pastores, amigos, frios, desanimados, às vezes pessoas que cantavam em coral, presbíteros, diáconos, em determinado momento da vida dele ele esfriou. Por quê? Às vezes foi uma crítica grave, porque a crítica, a pessoa diz assim, eu não ligo para a crítica. Liga sim, meu irmão, porque as pessoas que estão fazendo as coisas para Deus, de todo o coração, de toda sinceridade, e não só para Deus, e dentro de casa, em nome de Deus, e fazem as coisas realmente, não é para estar procurando aplausos, mas também a pessoa ser criticada ofensivamente, desanima. A pessoa perde aquele ímpeto de fazer as coisas, ela perde aquela coragem de fazer as coisas, né? E podemos nos tornar indiferentes e frios com relação a essas questões. Temos muitas influências congelantes ao nosso redor. Tem muita coisa lá fora que está trabalhando para nos esfriar. E nós temos que abrir os nossos olhos, buscar em Cristo, buscar em oração. Faça uma avaliação na sua família. Quantas vezes eu vejo pessoa que já esfriou com seu esposo, com sua esposa, com seus filhos, está desanimado, está desorientado, né? Essa pandemia que está aí, que não vai embora, né? E muitas das vezes nós podemos nos tornar vítimas desses pensamentos ruins, né? Pensamentos que estão lá fora que podem nos abalar, pensamentos modernos que chegam a bater na porta da igreja, o mundanismo, né? E a gente vê que parece que as pessoas não estão ligando mais. A igreja está se adaptando muito às questões do mundo, muito mundanismo, e tem certas coisas que não condiz com a palavra. E nós podemos começar a olhar que, apesar, não, mas o conselho, ninguém faz nada, não sei o quê. Essas coisas, meus irmãos, podem nos trazer realmente uma situação de vida fria, muito fria, tá? Temos que tomar cuidado, tá? O mundanismo, o desemprego. O desemprego tem sido, meus irmãos, um grande elemento desanimador. Se você quer prestar atenção na sua vida, você troque de janela. Porque se você estiver olhando para a mesma coisa, ou você vai ficar triste, desanimado, desaconsolado, e vai chegar a uma conclusão que não está valendo muito a pena. E você busca no Senhor, e nós podemos tornarmos alvos do inimigo. Tá? Deus tem planos, Deus está no comando das coisas, Ele é o Senhor de tudo. Né? E a igreja está orando aí para ver se o Senhor Deus remove esse vírus da nossa história que está aí correspondendo a sofrimento de muita gente, trazendo desemprego, levando pessoas queridas nossas, não é? E às vezes nós podemos esfriar o coração. E nós temos que tomar muito cuidado com isso. Bastante cuidado, né? É o desemprego,
é a depreciação da oração. Às vezes nós não estamos orando, vamos desanimando com a oração, e quando acontecem essas coisas na nossa vida, queridos, aí você vai ver que aquele calor que você tinha antes, aquela força, ela começou a se esvaecer, ela começou a ir embora, aí você começa a ficar desanimado, e às vezes você encontra pessoas que passaram a se afastar da igreja e começaram a seguir Jesus de longe, né? As pessoas vão se afastando, vão seguindo Jesus de longe, e você começa a conversar com elas e procuram-os, e elas chegam a dizer assim, para mim não dá mais, a igreja não está bem, a minha vida não está bem, o meu relacionamento com o marido não está bem, com a minha esposa não está bem, e começa a focar muitas questões negativas, né? E as questões negativas, meus irmãos, para nós que somos servos de Deus, elas têm que ter um outro foco. Nós temos que olhar para essas questões pela fé. Nós sabemos que nós vamos passar pela grande tribulação. Quando o Tiago vai escrever sobre a grande tribulação, sobre tribulações, sobre problemas, que podem nos trazer o desânimo, podem nos trazer o fracasso espiritual, quedas na nossa fé, ele diz para nós olharmos adiante e termos motivos de alegria, porque nós vamos sair vencedores. É uma realidade isso aí. Tá? A igreja ela sairá vencedora. Você, meu irmão, que está me ouvindo agora, não deixe teu coração esfriar. Lute por isso, tá? Tente fazer com que não se acomodar nessa situação. Porque se nós começarmos a focar só o que é ruim, só o que é negativo, e começar a olhar as coisas acontecendo, que não há melhora, a nossa fé com o nosso Deus pode ser prejudicada. A nossa relação com Deus pode diminuir. Nós podemos parar de orar, podemos ir buscar na oração. Vamos começar a nos distrair com as coisas do mundo. E o mundo, meus irmãos, é um lugar árido para isso. Tá? É uma região fria. Nós não vamos ser aquecidos pelo mundo. Nós que somos crentes, filhos de Deus, tá? Não vamos. Se você olhar bem para a vida do Pedro, você vai ver que ele não foi aquecido, não foi abraçado pelo mundo. Não foi. E nós temos que ter essa convicção do que aquilo que está dentro do nosso coração, que está sofrendo naquele momento situações difíceis, tem que ser preservado diante de Deus. Mesmo que o Senhor Deus, o Senhor Jesus ensinou que mesmo que as pessoas possam achar que é demorada a resposta, lembre-se que Ele vai atender. Ele vai trazer a solução. E vai trazer solução mesmo. O que nós podemos estar é passando por provas, passando por testes. Mas jamais deixe o coração esfriar. Jamais deixe de se congregar. Jamais, não faça isso. Não é? E também não deixe de orar. Busque na oração, quer sim, quer não. Às vezes eu fico pensando na vida de Jó. Começou a dar errado e ele orava, e ele era um homem justo, e ele estava sempre na presença de Deus, e as coisas começaram a dar errado, e foi dando errado, e ele lutou até o fim. Aí o Senhor Deus removeu e o abençoou. Por quê? Porque ele foi firme. Ele não permitiu, ele não deixou o coração dele esfriar na presença de Deus, para se afastar de Deus, para seguir Jesus de longe. Não podemos seguir Jesus de longe. Nós temos que seguir Jesus de perto, de bem perto, para não perder o calor, para não perder essa relação, para não perder a nossa proximidade com Ele em fé, em Cristo Jesus, em busca de santificação, em busca de santidade. Porque nós podemos perder essas coisas, mas é possível sim, somos capazes de esfriar. Todos nós somos capazes de esfriar. Isso é um risco muito sério para a nossa vida espiritual, para a nossa saúde espiritual. Pessoas que estão desempregadas, pessoas que trabalham, que estão sem trabalho, gente que está precisando de ajuda. Se não se focar unicamente nisso, ela pode perecer nisso. Mas a graça, a misericórdia do nosso Deus está estendida a todos nós. Portanto, não vamos nos permitir a isso, não é? Não vamos, porque tem um perigo muito grave no meio disso. Se nos rendemos, meus irmãos, ao poder do frio, a princípio nós nos sentirmos com desconforto, vamos nos sentir em desconforto. Se nós nos rendermos ao frio, no momento nós vamos nos sentir um pouco incomodados. Mas se você não mudar, você vai se tornar, logo depois, você se torna inativo. E aí a coisa fica complicada. É quando eu me torno inativo. No início não me incomoda, eu não quero isso, não quero aquilo. Daqui a pouco, meu irmão, o coração congela tanto
que nós vamos nos tornar inativos, passamos a não fazer mais nada, não temos prazer em cantar, não temos prazer em orar, em buscar, nós perdemos, aí passamos a não fazer mais nada, inclusive se afastar da igreja, inclusive se afastar da escola dominical. Não é? Nós estamos passando por um período de pandemia, tá? E que as pessoas não estão tendo acesso à igreja, não permita que isso venha prejudicar você no futuro, porque quando acabar a pandemia nós vamos estar todos juntos de novo. Pode ter certeza disso, pela graça e misericórdia do nosso Deus. Sim, meu irmão. E, portanto, não deixe o coração esfriar, porque nós podemos incorrer em risco muito sério. Depois de inativos, meus irmãos, finalmente, estamos prontos para morrer. No começo da nossa frieza espiritual, no começo, quando nós começamos a esfriar, começamos a achar que a igreja perdeu a graça, começamos a achar que a igreja não é aquilo tudo, logo em seguida, meu irmão, você fica incomodado, mas acontece que se não fizer nada, não houver uma mudança na trajetória, nós vamos nos tornar inativos. E se permanecermos no mesmo caminho do esfriamento, o que vai acontecer em seguida? Você não só se torna inativo, você pode finalmente estar pronto para morrer espiritualmente. E aí você vai ter um problema gravíssimo. As pessoas têm tido problemas gravíssimos. Meus irmãos, eu tenho visitado irmãos que se afastaram da igreja, que consideram-se impossível de voltar. Enganados pelo pecado, enganados pelo diabo. Eles não querem voltar, eles não têm vontade de voltar. Porque esfriaram totalmente com relação à igreja, à vida de crente, à vida espiritual. Conheço famílias e famílias que se afastaram da igreja. Se afastaram, esfriaram tanto que já estão praticamente mortos espiritualmente, estão congelados. E você visita, você vai lá, vai conversar, chama. Mas voltar é muito difícil, é muito ruim. Enfim, começa a colocar coisa na cabeça e acha que todo mundo vai criticar e vai falar. O diabo está ali apontando, está ali arrumando do jeito dele. Meu irmão querido, você que está esfriando, não permita se tornar inativo. Não permita se tornar inativo. Não permita, aproveite enquanto está só no desconforto. Aproveite porque o desconforto é aquela situação que você começa a esfriar e você começa então a achar que não pode ser assim, mas não muda. Aí daqui a pouco você se torna inativo, aí você já está um forte candidato a uma morte espiritual. Aí daqui a pouco você não vai mais se mexer para a vida espiritual, não vai buscar mais vida espiritual, não deseja mais vida espiritual. Tá? E você pensa que isso aí não pode acontecer com nós, que somos crentes? Nós estamos diante de um apóstolo aqui. E isso mesmo, passou por uma situação difícil. Um homem que tinha contato direto com Jesus. De repente ele começa a seguir esse Jesus de longe. O coração dele esfriou. E ele procurou uma fogueira. Nós já temos um problema, o segundo ponto. O segundo ponto, meus irmãos, é aquecendo-se na fogueira errada. Isso. Nós podemos, meus irmãos, a partir do momento que nos esfriamos, procurar nos aquecer na fogueira errada. E é muito fácil nós nos achegarmos à fogueira errada. É muito fácil. Nós, o fogo que necessitamos, meus irmãos, não pode ser aceso por ímpios. Vamos colocar isso em nosso coração. O fogo que nós necessitamos, aquilo que nós necessitamos para reativar, para nos reanimar espiritualmente, tá? Para descongelar, tá? Não pode ser aceso por ímpios. Não pode. A chama tem que vir do alto. A chama tem que vir de Cristo. No texto que nós lemos o versículo 18 aqui, quando Pedro acaba de negar Jesus Cristo 3 vezes, Jesus olhou para ele. Essa foi a chama que levantou ele desse congelamento espiritual que ele estava. Foi nesse momento que Jesus olhou profundamente para ele. Foi como um raio que desceu, foi como uma chama que bateu no coração do Pedro e descongelou ele. E ele imediatamente caiu em si e começou a chorar. Não tente nunca aquecer-se na fogueira errada. Fazer o que Pedro fez, não tente se aquecer lá, porque a fogueira, o fogo que nós precisamos, não pode ser aceso por ímpio. Não pode ser aceso por gente do mundo. Não tente encontrar conforto no mundo, você não vai achar.
Não pense você que você vai reanimar espiritualmente voltado para o mundo. Não podemos, porque nós não vamos. Isso depende de Jesus, do olhar de Jesus, do amor de Jesus, da misericórdia. Ele tem o poder de nos aquecer, de nos reativar, de nos reanimar. Sim. Amém, meus irmãos, amém, quando começamos a procurar a fogueira errada, tá? O fogo é de grande utilidade, mas pode reavivar mais de uma vibra. Cuidado. Lembram? O Pedro estava ali, o fogo é de grande utilidade, mas ele pode reanimar uma vibra. Lembra lá do Paulo na ilha de Malta? Pois é. Eu estou fazendo aqui uma analogia entre o físico e o espiritual. Não é? Então, uma das características que nós temos no nosso coração é que quando você vai para a fogueira errada, você pode ter ali ao seu redor algumas vibras, são os acusadores, são os zombadores, são aqueles que te acusam. Esse aqui também não é de... Hein? Nazareno, esse aqui não vem de lá também? Aquele dali não é de lá, você não é crente, você não é presbiteriano, você não é senador, você não é batista, você não é assembleano. Como é que você está fazendo essas coisas? Cuidado! Nós não devemos, meus irmãos, nos aquecer na fogueira errada. Porque a fogueira errada pode trazer acusações graves para a igreja, para o Evangelho de Jesus. Sim, nós temos que aprender, meus irmãos, a nos defender. Porque quando olharam para Pedro, chamaram ele de Galileu, que ele também era da região da Galileia, a acusação foi gravíssima para ele, que ele ficou parado. Jesus também era conhecido como Galileu. E agora? Cuidado, a fogueira errada pode trazer mais de uma vibra. Ela pode trazer um monte de coisas que realmente não vão nos ajudar a crescer espiritualmente, a voltar a procurar Jesus. Não vão. Não tente se aquecer na fogueira acesa por ímpios. Não tente se aquecer com as pessoas do mundo, pedir conselho a gente do mundo, gente ímpia. Não tente fazer isso. Você, meu irmão, é desafiado constantemente, nesse momento que eu estou falando. Lembre-se de uma coisa, quer voltar, quer se reaquecer, quer realmente ressuscitar dentro dos mortos, só tem um lugar para procurar. É Cristo, uma pessoa, Cristo. Só Jesus Cristo, só essa pessoa pode nos aquecer. Nunca devemos esquecer desse ponto, tá? Podemos ceder à tentação e não dar o verdadeiro testemunho de Cristo. Mas, cuidado! Que depois que nós esfriamos, nós podemos ceder à tentação e comprometermos, tá? o testemunho de Jesus. Quantas vezes, meus irmãos, nós conhecemos e ouvimos pessoas criticando a igreja, tá? Porque viviam no seio da igreja, viviam com as pessoas. Quantas pessoas que eram bem casadas, que estavam felizes e que de repente se esfriaram, se tornaram desconhecidos uns dos outros, e o resultado é simples, tá? Cai na tentação e que se envolve com coisas que são proibidas. Nós temos que tomar muito cuidado com o esfriamento do coração e também apertar muito cuidado para não tentar nos aquecer na fogueira errada. O mundo está cheio de gente querendo te aconselhar. O mundo está cheio de gente querendo te orientar para se desviar cada vez mais. Muitos, meus irmãos, não podemos esquecer que o diabo se transforma em anjo de luz, tá? Para trazer conselhos para servos e filhos de Deus, que quando percebem estão distantes. Aí já não mais seguem Jesus de longe. Agora ele nem segue mais Jesus. Sim, meu irmão. Cuidado para não se aquecer na fogueira errada. Tem muitas pessoas fazendo isso, procurando conselho no lugar errado. Procurando conselho no lugar errado, adorando deuses errados. Procurando deuses estranhos. Viu? Tome muito cuidado. Nossa, a palavra de Deus é muito séria quando ela vai dizer, cuidado para você não vá tentar se aquecer no lugar errado, na fogueira errada. Porque na fogueira errada, meu irmão, lá quem acende o fogo é o ímpio. E o fogo que nós precisamos, o calor que nós necessitamos, tá? Esse calor vem de Jesus. Nunca esqueça isso, tá? Nunca esqueçamos isso. Nós temos sim que crescer espiritualmente e não ceder à tentação, tá? De acharmos que podemos encontrar conforto no mundo. Eu fico muito triste quando vejo crente, tá? Fazendo coisas que a palavra de Deus condena. Achando que no mundo vai ter solução para ele, não tem. Quando você está orando, buscando em Deus solução para os seus problemas, eles não vêm, porque Deus tem a sua agenda. Ele não é igual nós, não. O meu pensamento não são os vossos, os meus caminhos não são os vossos caminhos. E é muito, muito difícil quando o Senhor Deus
quer nos abençoar num determinado tempo, e nós achando que é agora, e começamos então a achar que Deus não liga para nós, que Deus não está nem aí, que o Senhor Jesus Cristo não está nem aí. Cuidado, porque você pode esfriar. Quando esfriamos com relação a Jesus Cristo, ao poder, ao amor, à misericórdia que Ele tem tido para conosco, nós temos que estar muito alerta a isso, porque podemos nos tornar vítimas disso. E negar Jesus. Sim, quando nós nos aquecemos na fogueira errada, nós somos levados a negar Jesus. Eu fico imaginando que Pedro chegou a praguejar. Seria como se estivesse jogando praga naquela pessoa que estava falando com ele. Falou, eu não conheço, já não falei. Nunca vi esse homem. Meus irmãos, olha como é que estava esse coração. Como que pode um apóstolo como aquele, querido, e andava com Jesus, ele, Tiago e João. Daqui a pouco ele vira para Jesus e diz, ele vira para as pessoas que estão lhe acusando, na fogueira errada, né, no lugar errado. Quando o diabo apertou o cerco, o que é que ele fez? Não conheço Jesus. Já aconteceu isso contigo? Já aconteceu, às vezes, você está num bar aí, que antigamente estava aí frequentando a igreja, e chega lá no bar lá e a pessoa vira para você, mas você não é crente? Hã? Você não é daquela igreja? Quantas vezes eu vi você sair do caminho debaixo do braço? Esfriou. E quando nós esfriamos, caímos na tentação. Nós temos que ter muito cuidado com isso, amados. Jesus Cristo te ama. Jesus Cristo pode te sustentar nessas horas difíceis. Tá difícil? Sim. Mas para Jesus não tem nada difícil. Jesus tem todas as condições do mundo para nos orientar, nos abençoar e nos fortalecer. Pode ter certeza absoluta disso. Agora, até quando que eu estou disposto a retornar a Jesus, a purificar os meus pensamentos? Hã? Ou será que eu vou realmente decidir em procurar uma fogueira estranha, um lugar estranho, um lugar onde eu não posso realmente, não é lugar de crente? As pessoas se desviam da igreja, meus irmãos, porque se esfriam. As pessoas se distanciam da igreja porque se esfriam. Os casamentos não estão indo bem porque esfria-se o relacionamento entre eles. Aquele calor, aquela paixão que tinha, esfriou. Aquela chama do amor foi embora. Nunca esqueça que isso tem que ser alimentado, dia após dia, todo dia. Todo dia, aquilo consome. O amor é sustentado, meus irmãos, pelo combustível, tá? Da permanência, da renúncia, de estar junto. A mesma coisa a nossa vida espiritual. Ela é sustentada, meus irmãos, juntos. Nós não podemos jamais imaginar isso. Querer ir procurar uma fogueira estranha. O que nós temos visto, sim. Pessoas procurando fogueira estranha, conselhos estranhos, se envolvendo com estranhos. Mulheres procurando conselho com amigas do mundo a respeito do seu casamento. Maridos procurando com amigos do mundo, gente ímpia. Como eu acabei de dizer, meu irmão, o fogo que nós precisamos não pode ser aceso por ímpio. Nunca esqueça isso. Não caia nessa armadilha, não caia nessa tentação de estar procurando no mundo, tá? Coisas que não são do mundo. Coisas que estão realmente na palavra de Deus, na oração. Estão, meus irmãos, com aqueles que são espirituais. Está desanimado, está esfriando, fica junto. A palavra de Deus é muito séria sobre isso, quando nos vem advertir, nos orientar. Nós temos uma tendência de nos afastar. Cuidado com o afastamento. A pandemia está aí. Está tão ruim, né, rapaz? Não consigo ir na igreja, fiquei com saudade de todo mundo. Glória a Deus, que eu também estou com saudade da igreja. Vai dizer que você não está com saudade de abraçar o irmão querido lá? Mas aí eu pergunto você, quando passar a pandemia, você vai estar lá? Ou será que a pandemia vai ser uma desculpa para esfriar? Não deixa isso acontecer. Ela não pode nos esfriar. Eu tenho visto alguns líderes de igreja já preocupados com essas questões. Porque o conforto de ficarmos em casa é perigoso diante da realidade cristã. E é aí que nós temos que nos avaliar. Será que eu estou esfriando ou será que eu estou aquecido? Estou me aquecendo. Será que eu estou realmente na frente da palavra de Deus? Estou firme com as Sagradas Escrituras e em oração? Porque se não tivermos, nós temos que nos orientar a respeito disso.
E estamos constantemente alertas sobre isso. Porque é possível nós nos esfriarmos. Nunca lembre, nunca esqueça disso. Somos capazes de esfriar. Aquele pecado inato que está lá dentro ainda de nós. Ele tem esse poder ainda de nos fazer esfriar. Mas não procure a fogueira errada. Não procure fogueira errada. Não procure os outros lugares. Não permita que os teus filhos vá se aconselhar com gente do mundo. Não permita que a tua filha, minha irmã, se aconselhe com a melhor colega da escola. A melhor amiga da filha é a mãe. O melhor amigo do filho é o pai. Lembra-se disso. Se o filho não consegue ver no pai um amigo, ele vai acabar sendo amigo de gente do mundo. Tá? Gente do mundo não tem nada para ensinar para ele. Não tem, meu irmão. Gente do mundo não tem nada para ensinar para sua filha. Seja você a pessoa mais indicada. Que ela sinta prazer, sinta vontade, tenha liberdade de conversar. Tenha liberdade de sentar e contar os seus problemas. E não ficar ocultando com medo, porque ela pode procurar se aquecer na fogueira errada. A fogueira do crente, da família do crente, é a casa dele. Tá? Nunca esqueça, não permita se aquecer em outro lugar. Nunca. Sabe por quê? Porque há meios de aquecimento. Há a fogueira verdadeira. Há meios de nos aquecermos. Sim. Há meios de nos aquecer. A palavra de Deus é como fogo. Lembra? A palavra de Deus é como fogo. Ouvida, lida, ela tende a aquecer o nosso coração. A palavra de Deus é viva. É o único livro que conversa com a gente. Que conversa conosco. Quando você olha para a Bíblia, ela começa a conversar conosco. Ela aponta o dedo para o nosso pecado. Ela nos ensina, ela nos orienta, ela nos desperta, ela nos exorta. Viu? Não precisa, as pessoas acham, não, mas tem que ter um bom estudo, tem que ter, se um pastor, um teólogo não vier ensinar, nós estamos perdidos. Já falei para vocês, existe um livro que se chama Ensinando Sozinha. A Bíblia tem poder, a palavra de Deus tem poder em si mesmo para edificar o crente, para aquecer o coração do crente, para aquecer o coração daqueles que estão frios, daqueles que já estão quase congelando. Ela tem o poder de ressuscitar as pessoas que se desviaram e estão longe hoje de Jesus. A palavra de Deus tem esse poder. Tá? Leia a palavra, se dedique ao estudo, tem dúvidas, pergunte para quem sabe. Mas leia a palavra, se dedique na busca da leitura da palavra. Ela é luz para os meus pés, e lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Nunca esqueçam isso sobre a palavra de Deus. Ela aquece o coração. Não está esfriando? Lê Bíblia. Isso, cai dentro da Bíblia, leia, ora, busca, tá? Não fica aí, eu estou tão triste, eu não vou morrer. Que é isso? Nós temos vida, hein? Eu sou a vida eterna. Nunca esqueça isso. Eu tenho vida, eu sou a fonte da vida. E do seu interior fluirão rios de água viva. Jesus vai dizer. E nós temos que prestar muita atenção. Não se afaste da Bíblia, porque existem meios de nos aquecermos. Não venha usar a desculpa que, eu não sei como o que eu faço. A Bíblia diz o que fazer. A Bíblia está dizendo que há meios de aquecimento. Tá? Meios de se aquecer. Ela tende a aquecer o nosso coração, de nos fortalecer. Isso mesmo. Quantas vezes você leu a Bíblia e saiu feliz, confortado? É ou não é? Bíblia foi escrita para ser estudada, hein? Não é passar o olho não, tá? Quem passa o olho na Bíblia, não pega nada. Tem que parar, lendo e lendo. Quando chega nos lugares difíceis, dá uma paradinha, tenta ter algum recurso, liga para o pastor, pergunta, pastor, estou em dúvida aqui, hein? O pastor vai te orientar, certo? Porque você está lendo. Já leu a Bíblia toda? Então leia. Tem um programazinho aí para ler a Bíblia todo dia no ano. Lê um pedaço do velho e um pedaço do novo. Quando acabar um ano, você leu a Bíblia toda. Né? Mas não vai correndo só para ler a Bíblia toda. Você tem que ler a Bíblia toda e aprender. Porque ela vai aquecer.
para ser aplicada. Você sabe quando que o Espírito Santo aplica a palavra de Deus em nós? Primeiro ele armazena. Primeiro lugar, ele vai botar lá na biblioteca do coração a palavra, 66 livros. Essa é a biblioteca que você tem que ter lá no coração. Está lá. Apareceu um problema, uma situação difícil, uma discussão no lar, alguma coisa. Um esfriamento com o marido, com a esposa, com o filho, coisa mais. Seus filhos estão sendo ensinados a ler a Bíblia, o Espírito Santo vai lá, pega o texto e aplica no nosso coração. Aí a gente lembra, quando acabamos de lembrar daquilo, aí fica fácil, né? O Espírito Santo vai lá na prateleira. Se não tiver lá, você está pensando que vai pegar a Bíblia, pegar a tua mão, abrir a Bíblia, para você achar na Bíblia, não vai. O que ele vai fazer é que você tem responsabilidade. Examinar as Escrituras, a responsabilidade é nossa. Porque são elas mesmas que testificam de mim, são elas mesmas que são fonte de vida eterna. Então preste atenção. Não vem para cá com desculpa farrapado de ficar de braço cruzado, não ler Bíblia, que o Espírito Santo vai pegar você e vai fazer uma profecia, vai fazer uma revelação. Não vai. A revelação que o Espírito Santo tem que fazer para você está aqui na Bíblia. Na Bíblia. Se não tiver na Bíblia, pode esquecer. Não procede. Tudo que vem do Senhor, procede do Senhor. A palavra de Deus procede do Senhor. O que sair daqui não procede dele. Cuidado. Oração em particular, social e em família. Não é só ler não, hein? Tem que orar. Tem que orar. Vigiai sem cessar. Vigiai e orai. Por que Jesus falou vigiar primeiro? Não é? Jesus falou vigiai primeiro, porque você primeiro descobre qual é o problema, sabe que é difícil de resolver aquele problema, sabemos aonde o inimigo está tentando entrar em nossas vidas, conhecemos as nossas fraquezas, vigiai as suas fraquezas e ore. E pelo fato de sermos fracos, não temos condições de resolver, de nos livrar das tentações, de pecado, não. Por isso que Jesus ensinou, vigiai e orai. Por quê? Eu descubro e oro. As forças vêm do Senhor. Se não vier do Senhor, você está perdido. Porque nós não temos condições de enfrentar isso aí. Vigiar e orar. Para a minha vida particular, tá? Para a minha vida social, as pessoas que eu estou andando, estou orando, estou intercedendo, e principalmente oração em família. Buscar a Deus em família. Existe muito relapso nisso. Existe muita coisa que as pessoas não estão fazendo em família. A oração em família. Orar na hora do almoço. Pegamos o hábito só de orar na hora do almoço. Isso quando senta todo mundo e não fica no celular ligando um para o outro na mesa. Né? Vem pegar aquilo tudo ali, botar dentro de um saco, fechar e largar lá. E agora é hora de almoço. É hora de orarmos antes. Não é isso? É hora de comunhão com o Pai. Ter momentos a sós com Deus. Oração. É orar e ação. E agir. Há meios de aquecimento? Há. Quando há uma falha nesses meios de aquecimento, meus irmãos, aqui começa a esfriar. Quando existe uma falha de ler Bíblia, você começa a esfriar. Se você começa a diminuir as suas orações, vai orar de vez em quando, você vai esfriando. Nós vamos esfriando. E nos tornamos vítimas disso. Podemos congelar. Sim. Uma outra característica é a meios de enriquecimento, meus irmãos, arrependimento e a volta de comunhão com Jesus. Volta de comunhão com Jesus. Não fica longe dele, não. Quer aquecer? Está frio? Bíblia, oração e comunhão. Comunhão com Jesus. Isso, comunhão com Jesus. Comunhão com os irmãos. Não abandona a igreja não, hein? Comunhão com os irmãos. Volta, volta. Volta correndo. Volta para Jesus. Permita Jesus agir. Jesus te ama, Ele vai agir, vai te levantar com certeza. Ele vai te aquecer o coração. Ele vai te abraçar. É isso que acontece com Jesus. Jesus é amigo mesmo. Já não vos chamo mais de servo, mas vos chamo de amigo.
Amigo é aquele que está ali para toda coisa que houver. Para qualquer coisa que houver. Sim, irmão. Quer se aquecer? Comunhão com Jesus, se arrepende. Pai, perdoa aí, eu esfriei mesmo. Comecei a olhar para os cantos. Fiz o que não devia. Fala com ele. Para retirar esse esfriamento do coração. Antes que congela. E ele vai te aquecer, porque há meios de aquecer. Um deles é o arrependimento. Não nos fazem arder o coração. Vou lembrar que ele diz isso? Está lá em Lucas 24, 32. E disseram um ao outro: porventura não nos ardia o coração quando ele pelo caminho nos falava, quando nos expunha as escrituras? Sentiu aqui? Sentiu duas coisas. Primeiro, ele estava com Jesus. Segundo, o coração começou a arder. Arder que significa que começou a aquecer. O coração aqueceu. Eles não sabiam que era Jesus, mas depois que eles descobriram que era Jesus, eles descobriram a razão porque o coração deles começou a se aquecer, começaram a se sentir confortável. Eles estavam trazendo uma dúvida se Jesus tinha ou não ressuscitado, se ele era ou não o Messias. Mas quando Jesus começou, se aproximou deles e começou a falar com eles, aí eles começaram a sentir-se confortáveis. Aí eles começaram a sentir a presença de Jesus. Jesus não disse que era ele, foi lá na frente que eles foram descobrir. Não nos ardia o coração enquanto ele nos expunha as escrituras. Olha só, Jesus começou lá com Moisés. O pregador, o melhor. O melhor pregador de todos. Ele era tão bom pregador que dois soldados foram lá prender ele. Chegaram lá na hora, ele estava pregando no templo. Sabe o que os soldados fizeram? Chegaram, cadê ele? Nós vamos prender ele. Cadê o homem? Deixa eu ver. Tá. E Jesus estava pregando. Eles pararam e foram ouvindo a pregação. Foram ouvindo, daqui a pouco olharam para o lado, já procuraram um lugarzinho para sentar, sentaram e ficaram ouvindo Jesus pregando. Aí Jesus deslanchou, pregou, quando eles voltaram, esqueceram que foram lá para prender Jesus. A palavra de Jesus é assim: aquece tanto o coração que apaga as coisas ruins. Isso mesmo. Jesus pregou, a palavra foi tão forte, foi tão boa para eles, que apagou as coisas ruins que eles voltaram lá no cinema e disseram: cadê o homem? Quem? Ué, vocês não foram buscar ele? Ele pararam e falaram assim: é mesmo, não, esqueceu, hein? Isso, o que é isso? Viraram para ele e falaram assim: olha, ninguém nunca pregou, ninguém nunca falou ou fala com autoridade como esse homem fala. Volta para Jesus. Volta para Jesus, que ele tem palavras que vão aquecer o coração. Vão nos aconchegar, vai tirar a dúvida, vai tirar o medo, vai te aproximar dele. Você vai voltar para a oração, vai voltar a ler a Bíblia. Vai, pode ter certeza. Comece a fazer essas coisas todas que Jesus vai estar participando de nossas vidas. Ele quer isso. Se você esfriou, cuidado. Tá? Somos capazes de esfriar. Cuidado, não vai se aquecer na fogueira errada. E há meios de aquecimento, muitos meios de aquecimento. É só você decidir, se arrepender e desejar profundamente isso na sua alma. Eu vou concluir. Para nos manter aquecidos, preste bem atenção. Não fique longe do fogo. Fique onde há fogo. Busque a comunhão cristã. Ninguém pode se aquecer sozinho. Lembre-se disso. Para ficar aquecido, fica onde há fogo. Procure a comunhão cristã. Ninguém vai conseguir, meu irmão, se aquecer sozinho. Amém? O Senhor Deus nos mantenha aquecidos em Jesus. Amém. Que Deus nos abençoe e nos guarde mais uma vez diante da sua santa presença. E domingo nós temos a escola dominical e à noite nós temos culto. Você está convidado, participe, chame amigos para assistirem. E nesse momento então nós vamos encerrar com uma oração. Oremos então. Deus eterno, eu te louvo e agradeço pelo privilégio que tivemos, ó Deus, de estarmos expostos à tua palavra. E assim, ó Deus, extraímos delas ensinamentos essenciais à nossa existência da vida espiritual. Perdoa o nosso pecado, a nossa falha diante de Ti. Ajuda-nos, ó Deus, a não nos afastar, a vir a esfriar, ó Deus, diante de Ti.
Ajuda-nos aqueça o nosso coração e elimine de nós, ó Deus, qualquer pretexto, qualquer coisa, e ensina-nos, ó Deus, a estarmos constantemente junto de Ti. Nós clamamos isso no nome glorioso do Teu Filho amado, Jesus Cristo, Teu Filho amado. Amém, Pai. Marilza com a Cristina. É isso aí, Marilza. Karina do Gilmar. Karina do Gilmar. Bem-vindos vocês. Mariângela, Eduardo. Mariângela, Eduardo. Deus abençoe a vida de vocês. Que aqueça o coração de todos. Tem um irmão de Guarulhos que eu não ouvi quem era. Tem essa ali? Tem? Fala, senhor. Edson, de Guarulhos. Bem-vindo, amado. Deus abençoe você. Já falamos já. Mariângela dando boa noite pra nós. Boa noite, Mariângela. Boa noite, Maria. Marisa do Carmo. Mariângela. Ah, Mariângela. Mariângela também. Boa noite, Mariângela. A Midi botou boa noite pra vocês tudo. A Midi colocou boa noite pra vocês tudo. Boa noite mesmo. Boa noite.